molecada, geração gamer na parada e chegando para um vídeo tão aguardado que vocês me pressionaram tanto para saber se eu ia pra China quando eu era júnior ou ia pra Europa. Agora já tá tudo pronto, mano, já tamo ali com a negociação preparada, é só aceitar e se bora pro nosso novo clube. Já deixa o seu like insano aí, mano, pra motivar essa série a durar até o PES 2020 ou talvez até passar, mano. Vamos passar aí de 100 episódios. Daqui a 10 ela já se torna a série com mais tempo no canal da história desse canal, mano. Então é muita emoção pro Neymar Júnior. E tá lá, molecada. Se bora já pra segunda rodada da Premier League. Já aconteceu a primeira, mas o Neymar Júnior tá sendo apresentado nesse momento. Meu Deus, cara. Olha aí o cara. Olha o moleque fazendo história. Mais uma. Mais um desafio na carreira do Neymar Júnior. O Liverpool venceu o primeiro jogo, que é bom demais, e no elenco desse timaço do Liverpool ainda tem o Roberto Firmino e também o Salah. Apenas o Mané lá daquele trio ofensivo deu adeus, vazou. Isso aí é até bom, porque o Neymar Júnior joga em uma dessas posições e eu gosto mais de centroavante, né? De repente vai o Firmino aí pro banco de reservas. E as competições do Liverpool: tem a Champions, tem a Premier League e a FA Cup. Vamos tentar vencer mais uma Champions na carreira. O Neymar Júnior, que já venceu uma Libertadores, venceu uma Champions e venceu o Mundial de Clubes, além de uma Copa do Mundo, dos quatro títulos que qualquer jogador do mundo queria vencer, o moleque já conquistou, mas a gente ainda não foi eleito o melhor jogador do mundo e quem sabe com a camisa dos Reds. E a estreia não poderia ser mais emocionante. O moleque já tá de visual novo, a gente deixou o cabelo crescer, rapaziada, e também estamos usando chuteiras vermelhas em homenagem ao grande time que a gente vai representar agora. O moleque começou com a 18, depois eu vou pedir, é claro, a número 9. A partida já tá rolando. E o Leicester City já veio pro ataque, primeira bola, grande defesa do nosso goleiro e capitão do time. E só para vocês verem, estamos com o James Rodrigues também, contratação pela ponta esquerda, o Mohamed Salah na ponta direita, Neymar Júnior de centroavante, e lá no banco vocês estão ligados que é o Roberto Firmino, goleirão nosso, é claro, que é o Alisson. Arremesso lateral, Salah, ela sobra com o Keita, já deu no Neymar Júnior, calcanhar maroto pro egípcio, bola na área, não deu pro James Rodrigues. A defesa do Leicester tira mal, vamos pedir, manda Salah, manda na boa, travado, mano, travado, é escanteio. Começando bem aí nessa estreia, tô gostando da movimentação do moleque, sempre procurando a frente. Vamos lá no escanteio, boa bola na marca do pênalti, ele cabeceia, sobrou no Fabinho, espalma o goleiro do Leicester e manda para escanteio. Leicester City tira mal, voltou com o Liverpool, James Rodrigues, Neymar Júnior, bota por cima, bola pro colombiano, vamos correr pra área, James, rola de calcanhar aqui, passe pro Salah, mano, pro Salah, gol do Liverpool, e a primeira assistência de Neymar Júnior no trio de ataque mais temido do futebol mundial a partir de agora. James Rodrigues começou a jogada, deu no Neymar Júnior, calcanhar pro Salah, bola na rede, 1-0. Que começo, mano, que começo. E tá lá, acabou a primeira etapa, era o último lance do jogo, posse de bola, a gente tá à frente, 57 contra 43, o time tá controlando bem, tamo atacando bem, já tamo entrosando com os caras ali, com o James Rodrigues e o Salah, o negócio agora é só ir melhorando, mano. Aí vem o Fabinho, outro brasileiro, acho que só a gente e o Fabinho, hein, só o Neymar Júnior, o Alisson no gol e o Fabinho, que são brazucas nesse time. Fabinho, inverte lá na ponta, Salah deixou, vamos tabelar, mano, devolve aí pro egípcio, pede na área, vamos, James, de calcanhar, desviou, pegou, vai entrar, a bola não entra, e por muito pouco o Liverpool segue na pressão. Tem bola chegando, hein,
Vamos pra cima, o James Rodríguez tá aberto na esquerda. Bola aí com o colombiano, vamos pedir de novo. Deu o giro, excelente. Vamos tocar, mano, nada de fominha, hein. Recebe na frente Neymar Júnior. Vamos cruzar pra área, pro Salah de novo. O zagueiro antecipa e tira. Fabinho já recupera, vem mais uma. Devolve com ele, vamos Salah, manda pra frente. Capricha Neymar Júnior, velho, Neymar Júnior. Aí o Leicester City afasta, vai terminando o fim de papo. Não é a melhor estreia possível porque não teve gol, mas teve assistência e o Salah que deve ser eleito o melhor jogador da partida. Apesar de eu achar que o Neymar Júnior foi melhor, mano. O cara criou, deu o passe e ainda teve algumas chances de gol. Nosso time ainda tá 100% no campeonato, mas o Manchester United, o City, o Tottenham, o Chelsea e o Fulham também tem 6 pontos. Jogo aí, os times estão que estão, mano. E vocês já viram ali aparecendo Neymar Júnior com over de 95. Até onde esse moleque é capaz de chegar, mano. E agora temos 2 amistosos, um contra a Argentina, outro contra a França. Vocês sabem, amistosos a gente pula. O Brasil venceu o primeiro por 2-0. Agora se bora ver contra a França. Com o Mbappé e companhia, também vencemos por 2-0. E o Brasil, que tá no primeiro lugar do ranking da FIFA, segue permanentemente, mano, porque se depender do Neymar Júnior, a gente não perde mais competições defendendo a camisa canarinho. E saca só, o jogo de agora, estreia na Champions League no nosso estádio, o estádio do Anfield, Liverpool contra o Bruges, rapaziada. E eu tentei de todas as maneiras pedir a número 9, mas como eu sou recém-chegado por aqui, eles não me deram. Vamos seguir com a 18, já que a janela fechou, só na próxima abertura de janelas que a gente vai poder pedir a nossa número 9 pro N9, né, mano? O N9, Neymar Júnior, bora pra cima deles, o nosso time é muito mais forte e vamos fazer valer isso dentro de campo. Origi, que tá no lugar do James Rodríguez, tocou aí, Neymar Júnior já faz o primeiro lançamento, vem bola na área pro Salah, ele demorou pra virar pro chute, ficou marcado, bola com Neymar Júnior, bateu de primeira. Vamos pedir esse passe do Fabinho, vamos dar o toque aí no Salah e já passar pra receber lá no meio. Salah fez uma boa jogada ali. Devolve, Neymar Júnior. Vamos correr, não deixa essa sair, mano. Devolve com o Salah. Vem passe no meio. Neymar Júnior tá fora de posição. A cabeçada! No travessão, rapaziada. E tava valendo tudo, hein? Salah ganhou e levou vantagem. Vem Neymar Júnior com o Salah de novo. Abertura pela direita, vamos passando, vamos devolvendo. É pro Klein, devolve mais ainda, Neymar Júnior chegou pro cruzamento. O Origi tava de novo pra cabeçada. Aí Salah bateu pro gol, espalma o goleirão. Vamos pressionar, mano. Vamos que essa é nossa. Vai lá, time, 2 marcando. Ufa. Fabinho pega, a defesa corta. E acaba o primeiro tempo. O nosso time na teoria é muito mais forte, a gente criou muito mais chance, pressionamos, temos 65% de posse de bola, mas a bola não entrou, mano. Tivemos uma bola aí no travessão restante. Vamos pro segundo tempo para melhorar a nossa situação e quase que pegamos. Bola esticada, Salah, Neymar Júnior, Salah de novo pro Neymar Júnior, recebeu na frente, o goleiro vem saindo, vamos dar aquele corte, limpa ele e manda pro gol, pegou no zagueiro, velho, pegou no zagueiro, aí vem mais uma com o garoto, marcação tá em cima, vamos dar o passe pro Salah, pede na frente, bola cruzada, dá o calcanhar maroto pra área, não tinha ninguém, meu Deus, essa bola insiste em não entrar. Aí o Salah pode tabelar com o Neymar Júnior. Já pegamos, vamos devolver nele. Excelente pela direita. Devolve atrás de calcanhar. Vai, moleque, já corta pro meio. Vem pra aquela pancada no canto. O goleiro pega, velho. O goleiro vai voar nessa bola. Já pegou o Liverpool, quem sabe nesse contra-ataque Neymar Júnior pede ela na frente. E vamos pra tabela, moleque, vai na frente, a bola é muito boa, pede de novo. Vem moleque, capricha. Vamos na boa, só na boa, rola pro meio. Aí sim, mano, bate pro gol, toca de calcanhar pro garoto, solta o pé no canto, o goleiro pega. O goleiro pegou essa bola, inacreditável, velho, inacreditável. O primeiro gol do Neymar Júnior não sai por culpa desse cara, velho. Vamos ver o replay.
Não tenho o que falar, a bola foi muito no canto, foi forte, o cara buscou, velho, E a escanteio botaram o Neymar Júnior pra cobrar, pra matar a gente, pra tentar uma cabeçada ali. Vamos mandar pra área, defesa afasta e sobra com o moleque. Vamos de novo pra cima deles, Neymar Júnior, O zagueiro botou o pé e não deixou ela passar. É pressão na Champions, estrear com empate em casa é complicado. Mais um pro Neymar Júnior cobrar do lado de cá. Vamos botar na área, no segundo pau, a defesa tira. Sobra de novo, vai mandando, mano. Manda do jeito que dá, deixaram passar. Neymar Júnior protege, rola, vai na pressão, passe forçado. Forçaram o passe, acaba o jogo, 0-0. O nosso time perdeu chances, mas eu acho que não foi culpa do Neymar Júnior, foi culpa desse goleiro que é monstro. Com certeza vai ser eleito o melhor da partida. Eu quero ver até a nota dele, mano. Eu quero ver essa nota. Ele pegou várias bolas aí de chutes fortes. Olha lá, Neymar Júnior foi o melhor da partida com 7, mas o goleiro deles também, nota 7. E só pra gente ficar ligado no nosso grupo, tem o Barcelona. Além do Bruges, tem esse outro time que eu nunca ouvi falar, tô falando a verdade pra vocês. Tem os outros grupos, vamos ver o do Real Madrid, vou passando, quem quiser é só colocar pause, rapaziada. Real Madrid tá no grupo D com o Manchester City, Lazio e o Liege. Mais um jogo no nosso território, eu tenho quase certeza que assim que sair o primeiro gol do Neymar Júnior vai desandar. Agora o jogo é da Premier League contra o Wolverhampton, bola rolando. Neymar Júnior de primeira, recebe de novo, dá o toque pro Salah, vem tabelinha funcionando, falta nele, o juiz deu vantagem, eu preferia falta ali, cara, falta ali no bico da área. Neymar Júnior, Origi, vem tabela, opa, ganharam, mano, sobrou com Neymar Júnior, solta o pé no meio do gol, Rui Patrício. E vem bola na trave, a batida do Wolves foi na trave, mano, os Lobos quase fizeram aí no primeiro tempo. Acabou, tamo de boa, 0-0, temos que fazer gol, né, mano? Que começa a vir aquela pressão pro centroavante de não fazer gol, da bola não entrar nas redes. Recebeu na frente, dominou, rolou pra trás, vem a batida, Alisson, manda pra escanteio. Salah, pegou, quem sabe agora, tabelinha pra sair na cara do gol, o goleirão saiu, vamos bater. Gol do Liverpool e o primeiro do Neymar Júnior. Eu confesso pra vocês que eu segurei no R2 pra mandar a bola no canto, no outro canto. Ela foi no meio, o goleiro acabou aceitando e nos ajudou demais, mano. Seria um gol feito muito perdido. Olha só o replay, eu tentei bater no canto esquerdo. A bola veio no meio, um pouco mais pra direita, acabou matando o goleirão. 1-0 até que enfim sai, mano. Tava carregando um piano, né, Neymar Júnior aqui em 3 jogos. Agora sim sai o seu primeiro gol, já deu uma assistência e vai desandar, mano. Eu acredito que agora ele desanda a meter gol. Juizão deu 2 de acréscimo, vai acabar, fim de papo, vitória. E se bora pra mais um jogo da Premier League. E já estamos aqui na quarta rodada da Premier League pra enfrentar o Cardiff City. Vamos pra cima pra gente manter 100% de aproveitamento e quem sabe fazer mais um grande jogo aí, Neymar Júnior e Mohamed Salah. Os caras estão se entrosando muito bem. E já vem, ó, jogada com os dois. Ah, tentei o passe na frente. Ele mandou no contrapé também. Erramos os dois. Salah veio buscar a tabela, Neymar Júnior vem de frente. Vamos segurar essa jogada, dar o tapa e passamos, mano. Bola por cima do Fabinho lá na outra ponta. Salah manda por cima também pro Keita. Bola na área, gol! Gol do Liverpool e Edwin Brazuca. Fabinho, mano. Fabinho, bela jogada ali. Fabinho que começou, inverteu ela na esquerda e o Salah recebeu, mandou por cima pro Keita e veio o cruzamento, bola na rede. Keita não, mano, camisa 27 é o Origi, não sei como se pronuncia, vou dar uma pesquisada. E o zagueiro fez lambança, tentou sair jogando, o Alisson mergulha pra pegar, mano, seria um gol muito bobo.
44, quem sabe mais um ataque do nosso time. Bola já tá na esquerda, vamos correr pra tabela, mano. Recebe, devolve. Ih, sofre a falta, mas leva vantagem. Aí veio pra frente, Neymar Júnior. Vamos cruzar ela na área! Júnior, assistência pra Mohamed Salah. Os dois estão quintão, mano. Os dois estão entrosados logo de cara. Já fizemos uma parceria e tanto. Jogadaça, Neymar Júnior sofreu a falta, deu vantagem no lance. Aí o Origem, não sei, botou pro Neymar Júnior e bola pro Salah, não tem jeito. 2-0. Salah toca de primeira, Neymar Júnior devolve com ele, pede por cima, ele mandou por baixo, mas a bola chegou e o goleiro pegou. E o goleiro voou nela, mano, voou nela. Afasta a defesa do Liverpool, Neymar Júnior domina essa, volta mais atrás, o juiz deu dois de acréscimo. E vamos partir nesse contra-ataque que pode ser mortal. Bola na frente pro moleque, marcação chega, vamos dar o corte, segura, vai na área pro Salah, bate na defesa. A gente não tá por mim, mano, tamo tentando sempre deixar o cara, o companheiro na cara do gol. Fim de papo, Neymar Júnior deu duas assistências, fez um gol já na sua estreia com o Liverpool. Tá bom, mano, eu acho que tá muito bom. Muito obrigado por assistirem até aqui, Geração Gamer. Esse canal é feito de emoção, emoção de verdade. Até a próxima.